Número 3, Pretona. Número 5, Ariane Pereira. Número 7, Rafa Sodré. Número 13, Helena Santos. Número 15, e capitã de equipa, Ana Carolina. Número 20, Maria Carracha. Olá, boa tarde. Uma palavra de incentivo para as nossas meninas. Boa tarde. Isto para mim é um sentimento muito grande, viver novamente os jogos do Pepis Futebol Clube. Também, o nosso Pepis Futebol Clube e uma grande força para que nós, nesta segunda parte, vamos dar a volta aos jogos. Obrigada. E têm que abrir a pistana para a segunda parte. Elas são muito boas e confio nelas. Nem que seja no último minuto. Gol da Caixa e Silva. Ora, então são duas. É uma mini, uma Coca-Cola e um ácido de limão. Eu sou pai-pirense e gosto de um pai-pis ganho.
Get.